Ah, Para a gente, em psicanálise, solidão é uma conquista. A gente não nasce capaz de estar sozinho. Então, aproveitando que você é diretor e roteirista do filme, queria saber de onde que veio o roteiro. Você tem um controle bem diferenciado por fazer as duas funções. né? Qual que é a história do roteiro? A história do Ponto Zero tem muitos anos. Muitos anos. Eu acho que mais de 10 anos. A história, né? o, núcleo, o núcleo, digamos, fundamental, que é o assistente. Não posso uhum. contar muito sobre isso, mas mas tem um momento que é o um momento ponto zero. Ao invés de, de escrever em sequência, eu escrevi desse ponto para para fora. Ou seja, como se fossem círculos acontecendo a partir uhum. desse ponto. né? A temática do filme é uma temática... Eu não digo que é sobre a adolescência, mas eu, eu gosto de pensar no ponto zero como um filme que aborda a adolescência em si. Né? O processo de adolecer, no sentido de que há ali uma etapa que se configura e é uma etapa com muitas perdas, com muita solidão, com muitos desejos, com muitas fantasias e às vezes por vezes terrível, né? Porque o processo de passar o tempo nesse momento em que a gente perde aquele status de criança, né, e começa a ter que enfrentar as coisas, isso sempre foi uma coisa que dentro da meu arrasoado emotivo estava presente. Uhum. A adolescência, de fato, ela é um período muito complicado mesmo, mas ou menos ela tem prazo para acabar. Uhum. E a gente não quer muito saber quando começou. Eu tenho uma filha de 12 anos, que ela tá começando a adolescência e ela, para ela, perder o status de criança é muito difícil. Eu sinto que ela sofre com isso. E nós, um, eu e a mãe dela, somos amorosos ao contrário dos pais do Enno com ela, uhum. mas isso não se sustenta, isso não é suficiente. Sim. Né? A perda, a perda dessa, dessa, desse momento é realmente dramático, acho, uhum. para qualquer pessoa. Né? de todo jeito numa família precisa ter um adulto, né? mas é uma grande sacanagem que tem que ser o filho esse adulto. Né? Então, em algumas configurações em muitas configurações familiares né? acontece rigorosamente isso. É claro que tem um custo horroroso. Não existe maturidade precoce. Maturidade precoce é falsa maturidade. Né? O cara teve que desenvolver o recurso para sobreviver, para regular alguma coisa, mas se dá as custas ele não viver outras de toda maneira. Né? Isso, é, isso, isso é muito presente no filme. Essa convocação, preciso de convocação. Ele é convocado para para lugar do pai que está ausente ali. Da adolescência, obviamente, a adolescência é, é, é um lugar nenhum, né? é um lugar nenhum interessante. Quer dizer, tem, tem um monte de culturas que não tem adolescência. Né? Você tem infância, ritual de passagem, vida adulta no dia seguinte. É, é um pouco a gente no Ocidente que inventou esse lugar nenhum. Né? Cada um faz o seu ritual do seu jeito, uh, até aos 40 anos, até devolver o cartão de crédito para o pai, alguma coisa assim. Mas a adolescência se estende cada vez mais para os dois lados. Mas é lugar nenhum porque você não é mais uma coisa e ainda não é outra. Tem essa negatividade de que quem adora adolescente é a criança, que quer ser adolescente, é o tiozinho que adora o adolescente. O adolescente, em geral, não gosta de ser. Né? Mas ele também morre de medo de virar adulto. Porque na hora de virar adulto, parece muito com um morrer. Meus alunos falam com 19 anos de idade: agora eu na faculdade, vou trabalhar, casar, ter filho e morrer. Logo já morri. Agora, ele pareceu, mais do que um filme sobre adolescência, um filme geral né, sobre um desamparo muito grande. As minha, primeira, minha primeira experiência com relação aos três personagens principais, é os três mesmo, não só o Enio, né? os três estão muito desamparados, né? um, muito incapaz de amparar o outro. Né? Nesse desamparo, acho que emerge muito fortemente a, a ansiedade, a, uma demanda amorosa muito excessiva da mãe. Ela o joga ostensivamente para cima dele, né? uma expectativa. Ele começa com um desamparo de apanhar na rua, né? e ele vai para casa, onde ele também não tem um amparo, que ele busca visivelmente, né? de, de chamar esse pai para perto de alguma forma, e esse pai de alguma forma não vem, esse pai também está exausto, do, digamos, do, do grude que a mãe impõe. Né? Então, não sei se é o meu vício de olhar de psicanalista, né? mas fundamentalmente eu vi essa, essa, a personagem central do filme, no sentido, como a mãe, né? como a carência da mãe despejada sobre esse filho, demandando pesadamente dele que ele ocupe um lugar. A mãe tá muito nervosa. Já passa das quatro. Teu pai não chegou. Fica um pouquinho comigo. Responde pra mim, foi tua mãe que mandou você aqui? Tu é o quê, moleque? Tu é um teleguiado da tua mãe? Que porra é essa? Sabe que. que tem uma coisa interessante que eu acho que é legal colocar que o filme ele foi filmado em sequência. Quer dizer, os atores não tinham acesso ao roteiro antes, não tiveram acesso a nada do roteiro. O que houve no processo da realização do filme, primeiro, é uma discussão nossa, para que eles entendessem, uma confiança mútua, porque nós estamos trabalhando com um risco muito grande. Você está tá fazendo uma, uma experiência de fazer um filme de ficção, mas ter, tendo uma atitude documental. A técnica dos atores... Estava em eles poderem agir enquanto personagens, não enquanto eles. Que é uma diferença. Veja, porque se eu estou causando uma surpresa, é, uma surpresa que pode ser até dramática, como acontece com ele, o quando N, ele, quando ele tem uma briga, tem uma, um, ele apanha, ele não sabe que vem um cara atrás dele que, que vai chutar, que vai empurrar, etc. Ele não sabe que isso vai acontecer. Acontece que quando isso acontece, ele não pode se virar surpreso que ele está naquele momento... Como Sandro, que é o nome verdadeiro dele. Ele tem que se virar como oh, Enio, que é o personagem. Mesmo que ele esteja sendo surpreendido naquele momento. Então esse é o fio da navalha que a gente fez o tempo inteiro. Por isso foi tão interessante conseguir com que os atores tivessem uma vivência similar, que eles pudessem evocar aquela situação que eles estão vivenciando e poder transportar o personagem. Mas essa é uma história do Enio, daquele garoto, Sim. daquele jeito, naquela família. O início do Ana Karenina do Tolstói diz que é, nem, todas as famílias felizes são iguais, mas cada família infeliz é infeliz à sua maneira, né? <laughs> Perfeito. É, e eu eu e penso que essa é um pouco da daquela daquela família do Enio, né? Com as suas características, a ausência do pai, a necessidade que o Enio tem de suprir a falta de ser convocado, exatamente, de ser Isso. convocado antes da hora, inclusive, né? É. Fazendo com que esse mergulho, inclusive, que ele acaba dando, um pouco apocalíptico, Sim, na, no né? crescimento dele, seja dramático. A mãe é, talvez não o centro, já que a história é a história do menino, uhum. no mínimo ela é a, o ponto de convergência da casa, né? Sim. As funções que ela dá para o o jeito que ela solicita que ele dê carinho a ela uhum. quando o pai está ausente, vai buscar o pai para que ele volte, Sim. Né? É que tá e, e o pai cobrando dele uma postura, quer dizer, ele fica no, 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 muito refém daquela situação ali. Gera uma intensa culpa né? é. pela responsabilidade, é. pela responsabilidade é. indevida colocada nos Sim. ombros dele, né? Eu pensando sobre a culpa, justamente, quer dizer, que, uh, é que daí essa, essa viagem, quando ela começa, quando é o ponto zero, digamos assim, né, que é quando a viagem começa, eu assisti no duro, assisti, como, como o filme de todo dia é uma representação, né, eu quase que assisti aquele trecho por muito tempo do filme, quase que até o final do filme, quase como se fosse uma alucinação, quase como se fosse um delírio, e não um acidente que aconteceu. Né? porque parece realmente que é um momento de, de, de há um, há um colapso diante dessa demanda excessiva e ele fica nessa posição de, de ocupar o lugar que é do pai, de preencher a mãe. Para o meu gosto também eu achei muito delicado o jeito que vai aparecendo essa dimensão que me pareceu delirante. Quer dizer, aparece primeiro na bicicleta, né? naquela cena belíssima, que é um escape, mas é um escape fluente, o que a própria bicicleta representa. Né? Ele está fluindo invisível, ele não é visto, né? como na cidade ele não é visto, nos ambientes dele ele não é visto por aquela bicicleta, mas ele está de toda forma ele está fluindo por ali, né? aquilo me pareceu uma passagem leve né? e um escape bom. Né? Como aí qualquer adolescente diante de uma casa muito barulhenta, e invasiva, se tranca para fumar o seu baseadinho e dar uma escapada. E é a hora de silêncio que ele tem. Mas em seguida, quando vem a história do, do, do acidente propriamente dito né? e tá indo atrás da coisa que a coisa que é do pai, o carro, né? um instrumento que é do pai, tomando o instrumento do pai que falha para ele. Né? Na verdade, realmente me pareceu como espectador que aquilo era um grande delírio de culpa. Não sei se era a sua intenção não se foi só eu como como mau espectador né? ah, eu vi em boa medida como, um, como se fosse um delírio como se fosse uma viagem veja, veja assim, ó, o filme é interessante eu, eu acho que o filme tem várias abordagens e eu acho que essa abordagem que tu estás fazendo ela é muito interessante de ouvir, né porque eu também começo a aprender coisas hoje eu sou um espectador do filme e eu também compreendo coisas que estavam ou no meu inconsciente ou no inconsciente da, da equipe né uhum. enfim, as coisas são no nosso imaginário, né algumas coisas foram concebidas dessa forma assim, outras tantas eu estou descobrindo agora né? eu penso que o tal do rito de passagem, né, ele é bastante marcado, primeiro porque ah, isso que você falou da bicicleta e do carro são, são momentos em que ele se move... Portanto o rito fica mais claro... A saída de um ponto para chegar no outro ponto... Né? Uhum. Ele, ele, ele abre mão da bicicleta... Para pegar o carro... Tentando apressar a, a, a passagem... Né? E ao momento que ele tenta apressar a passagem... Ele encontra um destino brutal... Na frente dele... Né? Essa é a narrativa do filme... Se de fato isso acontece com ele... Ou se isso é um jeito de... Adjetiva, de fazer um adjetivo daquele momento... Não né? então, queremos saber... Queremos que cada espectador... Tem essa análise. Quando a pessoa consegue trafegar por esses por esses pontos, né, por essa, esses pontos de hiperrealismo ou de fantasia, eu acho que a pessoa vai entender melhor o discurso do, do ponto zero, vai, ou pelo menos vai poder nos acompanhar melhor uh, uh, né, no modo de usufruir aquilo que a gente tentou no filme a culpa não deixa de ser um excesso de responsabilidade também quer dizer ele tem culpa da, da, do, do pai tá fora de casa né como se fosse ele o responsável por aquilo a culpa gera uma responsabilidade indevida também Sim. no sujeito né e isso é dramático isso é dramático né? ainda mais nesta época porque é difícil ele imaginar que uh, os pais as pessoas que estão ali próximas que talvez pudesse ser cúmplice de tantas Sim. questões que ele tem são na verdade solicitantes dele. Você fala em, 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 em ter visto pela primeira primeira vez, não sabia muito do filme, é atraente para mim uhum. entender, ver alguém que não sabia nada uhum. e, e entrou na história e disse, oh, que história é essa. Uhum. Que, que será? Como é que isso vai acabar? O que que isso vai acontecer? É, são os filmes que eu mais gosto de, de eu jamais é, vejo muito, não vejo trailers, não não, não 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 leio muito a respeito. Eu gosto de ser surpreendido. ainda mais dos, dos realizadores que eu admiro mais, que eu ver pouco sobre o filme e sendo surpreendido. A gente fica diante do enigma, a gente não fica desamparado. Eu não me senti desamparado, eu me senti instigado, né? Que, e eu entrando no filme. O filme teve poucas apresentações até agora, começamos assim, estivemos em pouquíssimos eventos públicos, né? Mas eu tenho notado uma reverberação nas mães impressionante. O público que, digamos, que mais vem falar comigo que mais tem falado, reverberado, são as, as pessoas muito jovens. Eu até não esperava tanto isso, mas, mas acontece muito isso. É, e as mães, as mulheres-mães. <laughs> aí um dos grandes, obviamente um dos grandes dramas do período adolescência justamente é esse novo grau de separação, quer dizer essa a, a desfusão mãe e criança tem um monte de capítulos de o, cortar o cordão literalmente até seu segundo divórcio lá na frente, né os graus de separação da mãe tem um monte de escalas, né e um dos mais dramáticos é esse essa ideia do filho que já não precisa da mãe desse filho que tá virando adolescente para jovem adulto, né e que faz justamente essa mãe leoa, né essa mãe que foi Convocada para ser mãe também e que certamente sente que renunciou a um bocado de coisa para fazer bem o seu lugar, né? de repente vê esse filho uh, que já não precisa dela, que fecha a porta, que fala gíria, que se pergunta como todo adolescente: quem sou eu que não sou filho? Costumo dizer que você vai, com 25 anos de idade, se tiver sorte, você vai querer de novo o colo do seu pai e da sua mãe. Sorte é, eles estão vivos para te dar colo. Né? Se você tiver muita sorte, mas dos 12, 13 até os 25, queima o filme. Você precisa romper para construir a sua identidade. E essa ruptura que é imprescindível, então, quer dizer, não. E que é muito, é, que é muito difícil para os pais, né? Então, exatamente. Então, ela é vivida como meu filho não me ama mais, para começar. Pais e mães falam: ah, antes ficava no meu colo, é. agora não fala mais comigo, não me ama mais, tem vergonha de Costumam mim. Costumam falar, inclusive, isso, para envergonhar as crianças, né? Os, isso, vão os... buscar na balada de pijama, que é para. Né, marca, fazem isso, com certeza. Né? Então, o sentido da, da, dessa mãe é perder a identidade, porque se para se tornar mãe ela renunciou a tanta coisa e precisa Ser mãe realmente é uma trombada, não que ser pai seja fraco ou não é fraco, a gente sabe disso. Ser mãe tem essa dimensão do próprio corpo. Até porque ela só existe naquele estado, naquele ela não é mais aquela mulher. Ela já não é mais né? a ela, mulher do marido. Ela, ela fala das mulheres que trabalham fora, ela reclama, Sim. a casa dela ao mesmo tempo está rachando, ela, ela limpa um lado, no outro lado está rachando, talvez ela no papel... De, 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 de harmonizar aquilo, ela está falhando, ela não está conseguindo segurar, sustentar. É um colapso. Sustentar. Né? Há um colapso. É porque é uma idealização impossível aquilo. Mas hum. ela é. também, então, como, como é importante para essa mulher que ela também não se reduza ao papel né, de bela e doméstica, e do lar, que ela não seja sua mãe justamente, claro. né, essa mulher que se torna sua mãe, quando esse filho sai, ela é nada né, e aí de uma forma talvez a empatia das mães ao assistir o filme passem por esse frio na coluna, putz, eu tô perdendo minha identidade. Eu, eu gosto muito de um, de um livro do Dostoiévski do que chama, muito conhecido chama Crime e Castigo, né em que, e, de uma certa forma alguma coisa... A culpa, é, né? é, é, de novo a culpa e também é um livro que tem uma redenção né a reconquista do personagem que se, se acaba passando por um purgatório e no caso inclusive do crime e castigo também tem uma febre uma intensa febre que ele passa e ele e ele se reconquista ele, ele consegue readquirir a si próprio eu gosto de pensar no ponto zero dessa forma por isso que eu te uhum. falei que é, acho que é uma travessia assim uhum. né? eu gosto de pensar nele como tendo recuperado na cena simbólica que Sim. eu não quero falar muito para não contar, Sim. né? Mas que haja que, que tenha isso. Por isso que eu acho um filme positivo. Né? Talvez então tenha uma, também sem, sem falar tanto da, da cena final a inversão. Afinal de contas, né? De que alguém que recebe um enigma, que ele não tem como responder para alguém que propõe um enigma. Afinal de contas, ele propõe. Ele é o sujeito daquela história e não está mais só à mercê daquele rolo familiar, né? Eu quero agradecer ao Pedro que me ajudou muito a. a... Nessa tentativa também de compreender, né, de bater uma bola e compreender um pouco o trabalho feito por muitos anos por uma equipe né, rigorosa. Agradecer aqui a Casa do Saber e pedir para as pessoas que acompanharam o debate, acompanhar a nossa conversa aqui, que se inscreva no canal para ter acesso mais fácil a esse tipo de conversa, para outros realizadores como eu que vão ter essa oportunidade certamente aqui.